Do you want to know? Olá pessoal, tudo bem com vocês, meus queridos e minhas queridas? Sejam todos muito bem-vindos à nossa família crochê e um pouco de tudo Sueli Milk. Pessoal, hoje eu vim mostrar aqui para vocês um vídeo que faz tempo que eu queria gravar. Teve até uma querida que falou para mim num comentário, né, para eu poder estar fazendo esse vídeo. Eu falei, eu vou fazer sim, né, vou gravar aí para falar para vocês. Sobre os barbantes que eu uso, eu vou mostrar também, né, os barbantes que eu uso, a qualidade dos barbantes, qual que é o meu que eu mais gosto e qual que é o que eu menos gosto. Eu tenho aqui, gente, eu vou falar pra vocês, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 marcas de barbante aqui, marcas que eu gosto e que eu uso. Só que daí eu vou falar pra vocês aí qual que é o primeiro, qual que é o segundo, o terceiro e assim por diante. Então, vou mostrar aqui pra vocês, primeiramente, eu quero mostrar aqui o barbante Cadore, que foi a última comprinha que eu fiz de barbante. Eu trouxe aqui pra vocês um barbante aberto, que eu tô usando, e um fechado pra mostrar aqui pra vocês. Eu uso fio 8, tá, gente? Eu comprei... Ó, eu vou mostrar aqui pra vocês. O Cadore, ele é bem limpinho, tem um único... Eu fiz um vídeo de comprinha aí que teve um único que veio com umas ferpinhas... Umas ferpinhas não, gente, uns fiapinhos no meio. E foi, acho que, um só. Os outros veio todos limpinhos. Esse cinza, ele... Todo cinza tem uma tendência de ter alguma coisinha branquinha no meio do fio, mas eu acho que é normal... Do barbante, esse aqui não é cinza não, gente, esse aqui ele é prata, mas ele é um cinza, tá? Eu comprei ele como cinza, mas ele é prata. Gente, eu amei usar o fio da Cadore, faz pouco tempo que eu tô usando e estou amando usar. Esse daqui é um que eu já abri, tô fazendo um trabalhinho aí, não sei se o vídeo vai antes ou vai depois pra vocês, mas eu tô usando esse fio aqui no trabalhinho que eu tô fazendo. Ele é um fio número 8. Quando eu fui fazer a comprinha, eu dei uma investigada sobre... Vi vários canais que usam e eu fiquei vendo as comprinhas das meninas e ver o que, que elas falavam, se o fio era seco ou se o fio era macio, se o fio era isso. Teve algumas que falavam, ah, o fio ele é fino. Tanto que eu uso o fio 6 e tô comprando o 8 que corresponde ao fio 6. Mas, gente, pra mim, o fio 8 é fio 8 mesmo. E o fio 6 é fio 6. O fio 6 eu comprei pra fazer uns trabalhinhos aí. Que eu fiz, né, um kit, dois kits cozinha, que eu usei o Cadore e fio 6. Fiz cortina e eu gostei da espessura dele. Não é um fio fininho, ele é a espessura do fio 6 mesmo. Esse ele tem a espessura do fio 8. Gostei muito. Fiquei até meio receiosa, né, quando as pessoas começam a falar, ah, o fio é muito fino. Muita gente falou pra mim que o fio era fino, mas eu não achei, gente. Todos que eu usei até agora pra fazer os meus trabalhos com fio 8, eu estou amando. Olha que linda essa cor. Essa cor aqui que eu tô usando é o verde, não, verde não, esse aqui é o verde jade, tá? Esse aqui é o da Cadore, ó, verde jade. Então, eu tirei aqui, tá, o papel, eu guardei o papelzinho pra na hora de eu... mostrar a minha peça pronta, mostrar ali ele, o papelzinho. Então, linda essa cor, né, gente? Olha aqui, linda, linda. Então, essa aqui é uma marca maravilhosa que eu tô amando usar. Tem aqui, gente, o da Euroroma. Eu trouxe aqui dois também, um aberto, que eu tenho esse grandão aqui. Uma coisa que eu não quero mais, já falei pro meu marido e não sei qual é a opinião de vocês. Eu não gosto, gente, de cone de 1,800 da Euroroma. Ele é grande, você coloca ele ali, ele não tem como você tirar ele do cone, ele é horrível. Olha como que ele tá, que tentamos tirar ele do cone, porque eu gosto de trabalhar com ele fora, né? Pegando o barbante por dentro. Não saiu, aí você põe ele ali em pé no chão, ele fica caindo. Então, uma coisa que eu não compro mais é... Euroroma de 1,800 kg, não compro, e oriento, sei lá, se você também não gosta de passar nervoso, não compra de 1,800 kg, não sei o que acontece com vocês daí, deixa nos comentários aí. Eu queria até pedir, gente, antes de eu continuar,
para vocês deixar aí para mim um joinha, um comentário e compartilhar. São esses três itens que a gente necessita para que o nosso canal cresça e que a gente venha aí, tenha mais vontade de estar cada dia mais gravando vídeo para vocês. Eu tenho um outro canal que chama Crochês da Su Milk, aonde eu tô levando só passo a passo. Por enquanto, até o dia de gravar esse vídeo, tem só dois vídeos lá. Mas pretendo colocar. A minha ideia é colocar só passo a passo lá. Pode ser que no futuro eu coloque alguma outra coisa lá, mas a respeito do crochê, tá bom? E incentivar a gente aí, gente, com os comentários, com joinha, com as visualizações. Porque se você assiste, você dá sua visualização para nós. E com uma visualização, o YouTube vê que você gostou do nosso vídeo e manda para outras pessoas. E o joinha é muito mais importante ainda. Você deixa um joinha e o YouTube vê. Olha lá, gostaram do vídeo da Sueli. Deixa eu mandar para mais gente. Mais gente saber aí o que ela tá fazendo. Então, é muito importante, tá, gente? A gente ter esses três coisas aí no nosso canal. Então, peço aí ajuda de vocês para que nosso canal venha crescer cada dia mais. Então, esse aqui é o Euroroma, o cru. Eu gosto também. Gente, antigamente o Euroroma, ele era um fio áspero. Tem gente, não sei se é exagero, que falava que até cortava o dedo a hora que estava tecendo uma peça de tanto que o barbante era áspero. Para mim, nunca aconteceu isso. Eu sempre gostei do Euroroma. Mas, ultimamente, ele, não sei se eles mudaram alguma matéria-prima, alguma coisa aí, que ele tá macio. E pelo menos esse cru aqui, ele tá bem macio. E eu usei também um outro, só que ele acabou. Ele também era macio. Então, eu trouxe esse cone aberto e esse aqui fechado. Esse aqui, gente, eu ganhei ele o ano passado de aniversário. Ganhei da Marlene, que é a Marlene Rodrigues, que é uma querida do meu grupo do WhatsApp. Ela é inscrita aqui no canal. Ela tem canal também, tá? Marlene Rodrigues, acho que é Marlene Rodrigues Variedades, acho que é esse o nome do canal dela, tá? Procura aí, vai lá, deixa lá se inscreve lá no canal dela. Gente, esse Euroroma aqui, eu acho que eu ganhei quatro, se não me engano. Ele veio lindo, gente. Esse daqui é o Melancia. Olha que lindo esse Euroroma. Ganhei o ano passado, mas a gente olha aqui que ele tá bem macio. Então, ele é num. Deixa eu falar algo para vocês, gente. Tem muita gente que fala assim: ah, olha como o barbante tá macio. Às vezes ele tá macio aqui, mas na hora de você trabalhar, parece uma lixa, de tão áspero que é. Nem todos os barbantes que parece que é macio, você apertando aqui é macio. Isso aí eu falo isso porque eu tenho prova disso, tá? Acontece comigo. Não é porque tá tão macio aqui que ele é macio, tá bom? Então, uma dica que eu dou aí pra você. Não vai por isso daí. Ah, eu vou comprar porque vou na loja. Qualquer barbante que você pega, ah, ele tá tão macio. Deixa eu levar ele. Não significa que tá macio, não. Às vezes ele tá parecendo uma lixa. Então, gente, eu amo trabalhar com o barbante da Euroroma. Que mais? Outra marca. Obrigada, linda. Gente, ó. O barbante Amazônia. Gente, eu usei muito esse barbante. Eu acho que foi. Eu não lembro se. Esse aqui eu ganhei também, gente. Não sei se eu ganhei também. Se foi junto com esse da Euroroma, da Marlene. Mas eu não me lembro de ter comprado o barbante Amazônia. Porque faz muito tempo que eu não compro esses barbantes. Ó, esse daqui, ele é o verde. Cadê aqui? Ele não tá marcando aqui, mas ele é o verde bandeira, tá, gente? Ó, ele é bem verde, então é a Amazônia. Eu já usei muito, muito essa marca aqui. Depois que eu descobri uma outra marca que eu vou mostrar ali para vocês, eu comecei a usar aquela marca ali. Então, mas quando eu não achava aquela marca, eu usava essa, tá? E eu gostava muito também, o barbante Amazônia. Outra marca que eu gosto também, e se eu puder, vou lá na fábrica comprar, eu gosto, que é o B&B. Acho que esse é meu último cone de B&B fechado, que é o rosa.
Deixa eu ver se tem rosa bebê. Olha que lindo, gente. Olha que lindo esse barbante aqui, limpinho, limpinho, ó. E ele, gente, é marca barbante fio 8, que é o que eu uso, tá? O tex dele é 147,5. É diferente dos outros, né? Ele é de 1 quilo, esse aqui, fio 8. E eu comprei na época, acho que 8. Ah, mas faz tempo já, viu? Daí eu fui guardando, ó. Tem esse aqui, fio 8. Ó como que ele é aqui, gente, ó. Ele é aqui, parente. Ó, parente ser um pouco macio. Mas ele tem uns dele que é macio, mas tem uns deles que não é tão macio assim. Ele é um pouco áspero, tá? Mas eu não ligo pra isso não, gente. Eu trabalho normalmente, tranquilamente. Então, eu gosto muito do B&B também. Esse aqui, que eu mostrei pra vocês aqui, ele é lá da fábrica Santa Sofia Fiação, lá em Pedreira. Eu comprei esse aqui, ó. Gente, esses barbantes aqui, eles vêm assim, ó. Enrolado assim, você compra por quilo. Às vezes tem um cone que vem 1,2 kg, 1,3 kg, 1,4 kg, 1,1 kg. Então ele vem, cada cone vem um tipo de quilo, né? Um peso. Então de vez em quando eu gosto de comprar lá também. Eu gosto deles também, gente, para fazer peças aí à pronta entrega. Pra fazer até, já fiz encomenda com eles também. É um fio muito bom. Ele, gente, ele tem assim, mais ou menos o tipo dele do Baby. Ele é mais ou menos o tipo do Baby, tá? Só que esse aqui é mais barato. Até meu marido falou assim: ah, adivinha onde eu fui hoje? Não, ele foi. Acho que sexta-feira. Não, quinta. Ele falou assim. Eu fui em Pedreira hoje. Fala pra mim com a maior cara de pau, sabe? Fui pra Pedreira. Eu falei, ah, é? Aí ele já sabe, porque quando ele vai lá, eu gosto que ele traz algum barbante pra mim, né? Ou um, ou dois, três. Já chegou a trazer vários barbantes pra mim. E dessa vez foi lá, não trouxe nada, gente. Fiquei chateada com ele. Mas tudo bem, né? Tá trabalho. Então esse aqui é um deles. Ele vem assim, gente, no saquinho assim, ó. Esse daqui, ó, o nome que tá Conofício Fiação Pedreira, mas é Santa Sofia, tá? Se alguém quiser ver, pelo que eu saiba, eles não entregam, tá, gente? Você tem que ir lá em Pedreira comprar, mas a fábrica chama Santa Sofia Fiação. Ó, ele vem assim, ó, olha lá. Ele tem, que nem eu falei pra vocês, ele é mais ou menos o tipo do B&B, tá bom? Aí você fala, nossa, esse barbante tem o tipo do barbante Baby. Tem uns deles, gente, que vem bem macio. Ó, você aperta aqui, ó, você vê que ele é macio. Só que às vezes ele é áspero também, mas tem uns que é macio. Passa no dedo assim, tem uns que até parece o fio barroco. Às vezes qualquer um desses daqui que eu falei pra vocês. Depende do momento que eles estão fazendo lá o barbante. Outro que eu amo, gente, eu amo demais, demais, é essa marca aqui, ó. Lumaf. Antigamente ela era Joca. Olha que lindo esse barbante, gente. Isso aqui é o amarelo ouro. Antigamente era Joca. Depois separaram as fábricas, né? E eles colocaram o nome Lumaf. Só que agora a etiqueta deles é outra etiqueta, que é meio avermelhada. Eles mudaram a cor. Porque Joca era nesse mesmas cores assim. Então agora a Lumaf mudou também. Tá escrito Lumaf, mas é diferente a arte deles aqui, tá outra cor, tá? Mas eu amo, amo esse fio. E se falar negócio de maciez, tem dia que ele tá super macio, mas tem dia que ele tá áspero também. Ele é lindo. Ele é super torcidinho, ó. Bem torcidinho. E eu tô com esse aqui, ele aberto. Ó, esse aqui é o laranja, que eu fiz um trabalhinho aí. Olha aqui, gente. Olha aqui, ele é o fio 8 também, ó. Gente, esse barbante aqui, ele veio lindo, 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 lindo. Eu fiz um trabalho com um vermelho aí.
Pensa num vermelho. Olha, gente, ele tá ó, lisinho. Você passa a mão nele assim, ele tá super macio. Tem uns que vem áspero, mas tem um. E como todos que eu falei para você. Mas esse aqui, ele tá super macio. Eu amo porque ele é bem torcidinho, gente. É bem fácil pra você trabalhar com ele. Tem fio que você. Eu já mostrei aí, né? Alguns fios fazendo alguma videoaula. Que o fio ele escapa uma perninha, daí você tem que voltar, pegar. É o problema de muitos fios, né? Não vou falar a marcas assim ruim e tal, mas é o problema de alguns fios. Esse vermelho aqui, ó, é da fábrica ali da Santa Sofia que eu falei pra vocês, ó. É que eu fiz um trabalhinho e tirei o cone do meio, ó. Esse aqui é um vermelho. Esse vermelho é maravilhoso. E eu usei também um vermelho da Lumaf também esses dias, que era maravilhoso também, muito lindo. Igualzinho esse aqui, tanto que eu usei para terminar a peça abrindo esse daqui, ó. Olha que lindo. Então, gente, vamos lá agora. Sueli, qual que é o seu preferido? Gente, se eu tiver condições de comprar Cadore, eu vou comprar Cadore. Se eu puder ir lá na fábrica Lumaf, eu prefiro ir na fábrica Lumaf. Por quê, gente? O barbante da Cadore, ele é bom. Só que o meu primeiro lugar, eu falo para vocês que o meu em primeiro lugar é esse aqui, ó. Tem gente que vai até admirar, né? Mas em primeiro lugar, gente, é o Lumaf. Eu, quando eu quero, eu vou lá na fábrica em Nova Odessa e eu compro, né? Eu escolho lá. Então, eu gosto da Lumaf. Em segundo lugar, qual, Sueli? Segundo lugar, tá o Cadore. Segundo lugar. Terceiro lugar, vamos lá. Terceiro lugar, eu vou com o B&B. Olha que grosso que ele é, gente. Preciso colocar ele em outro saquinho aqui para ele não sujar, ó, que ele tá abertinho aqui, ó. Terceiro lugar. Quarto lugar, Euroroma. Quarto lugar, Euroroma. Quinto lugar, esse aqui lá da Santa Sofia, fiação. E sexto lugar, eu vou com o Amazônia. Então, essas são as cores que eu gosto, as cores que eu compro e as cores que eu uso. Qual que é a outra cor que eu gosto? É, eu gosto da cor. É, o Amazônia, gente, ele tem o rubi, que é o cru. Ele é lindo, ele é bem clarinho. Então, eu gosto do rubi, do que é da marca Amazônia também, né? Só que é escrito rubi. Eu gosto dele também. Tem umas marcas que eu não gosto, que eu não compro, já comprei uma vez, reclamei, a Círculo trocou pra mim, voltou do mesmo jeito, eu nunca mais comprei, eu não gosto, não compro. Se eu ganhar, eu faço alguma coisa com ele aí, se eu ganhar, porque o que a gente ganha tem que usar, né? Mas pra mim comprar, eu não compro, gente, nem que seja o último barbante que tiver na loja, que é o Apollo, eu não gosto do Apollo. Não gosto porque ele não é torcidinho. Você começa a tecer com ele, você tem que desmanchar a peça várias vezes, porque sai, ou escapa ali o fiozinho. Eu não gosto do Apollo. Acho que é isso mesmo. Tem várias marcas que eu ainda quero experimentar, que é o do Bom. Quero experimentar. É, qual outra marca que eu vi esses dias também? Ah, tem várias marcas aí que eu quero experimentar ainda, que eu não experimentei. Mas essas daqui que eu já usei. Tem uma chamada, até tem menina aí que vai dar risada na hora que eu falar uma marca chamada. Acho melhor eu nem falar, né, gente? O Apollo eu não gosto mesmo, tá, gente? Eu falo aí, eu não gosto mesmo. Mas tem outras marcas aí que eu também não gosto, que eu prefiro não falar, né? Mas é minha opinião. Mas eu vejo que tem muita gente que gosta da marca Apollo, tá? Isso aí, cada um usa aí o fio que acha legal. Então, gente, você que tá iniciando no crochê, está começando agora, não sabe o que comprar, meu Deus, o que que eu compro para começar a trabalhar? Tem gente que já falou muito mal do Euroroma. Falam até hoje do Euroroma. E eu sempre gostei, gente.
Mesmo quando ele era bem áspero, eu gostava. Hoje ele tá bem melhor, mas eu sempre gostei do Euroroma. E eu acho assim que quando uma coisa é boa, você tem que falar. Quando uma coisa é ruim, eu não vou vir falar aqui pra você, ah, eu não gosto do tal fio. Ah, tal fio é assim, assim, assim. Não, uma hora eu posso precisar, mas apesar que nem eu falei para vocês, tem umas marcas que mesmo eu precisando, eu não compro, porque eu não gosto. Que é uma delas, essa que eu falei, e uma outra eu pretendo não falar. Que é uma marca horrível, horrível de trabalhar. E tem outras marcas aí também que eu vejo muita gente na plataforma falando mal. E é uma marca também que eu nunca usei e pretendo não comprar. Agora, se a gente ganhar é outra coisa, né? A gente dá um jeito. Mas do contrário, não compro. Eu prefiro ir lá na fábrica da Nova Odessa, comprar esse barbante aqui, que eu amo usar ele. A fábrica da Lumaf é o mesmo lugar da B&B. Então, quando eu vou lá na Lumaf, eu dou um pulinho lá na B&B para ver lá algumas cores que eu não acho na Lumaf. Daí eu compro lá. E quando eu vou em pedreiro, eu tenho que passar também na fábrica, pegar algum cone da fábrica Santa Sofia. A Euroroma, eu comprei esses tempo atrás, esse branco, esse cru, porque eu precisei fazer um trabalho e no armarinho São José não tinha o Cadore cru. Aí eu peguei e comprei esse daqui, da Euroroma cru. Eu gosto. E depois que eu achei uma outra loja, eu comprei. Tem até um rolão grandão aí de 2 kg do cru prêmio da Cadore, que eu não usei ainda. Esse aqui eu não comprei mais também. Não precisei comprar, então não comprei mais dessa marca aqui. Então é que eu não. A da fábrica de pedreiro eu compro de vez em quando. Quando eu vou lá, meu marido passa por lá, compra. Mas quando quero fazer uma comprinha assim maior, aí eu vou ou na Lumaf, ou que nem eu fiz agora, que eu fiz uma comprinha grandinha da Cadore, que eu gostei demais. Então, tá aí, gente, a minha opinião sobre os barbantes. Não sei qual que é o que você mais gosta. Coloca aí nos comentários qual que é a marca que você mais usa e que você gosta. Para eu conhecer também. Quem sabe uma hora aí eu compro, né, no comprei no Mercado Livre ou no Shopee para poder experimentar a marca que você usa também. Você fala aí para mim, Sueli, essa marca é maravilhosa. Uma marca que eu tenho muita vontade de conhecer, gente, é a Barbantes Pires. Ah, tem uma marca também que eu já usei, gostei muito, foi da Crochética. Também gostei, mas a Crochética, ela é semelhante a esse barbante aqui também, gente, que eu compro lá em Pedreira. Ela é semelhante a esse barbante, tá? Até o modo de enrolar da Crochética ali é semelhante a esse aqui da Santa Sofia. Para quem não conhece, você comprar esse aqui da Santa Sofia e o Crochética é quase a mesma coisa, tá bom? E um outro barbante também. Acho que essas marcas aqui que eu tenho vontade de usar, que é da Crochete, que eu já usei, gostei. Uma vez eu ganhei, né, 10 cones das meninas do meu grupo de presente de aniversário, que eu amei, amei demais. E eu gostei. O barbante Slima também eu já usei, gostei também. Usei uma vez só. Que eu ganhei 10 cones também das meninas do grupo, que eu amei também. Só que agora essas marcas que eu gosto, gente. Então, quando eu tiver que comprar, tiver acabando, eu vou lá em Nova Odessa e compro da Lumaf, B&B, ou faça comprinha na Cadore, que eles mandam também para mim. Então, essas marcas aí, a B&B, vou lá perto também, compro, tá? Agora, Euroroma eu compro assim quando precisa de algum, que eu não tenho nenhuma cor. Daí eu peço no Armarinho São José, que daí eles tinham o número 8 para mim, né? Então, agora, Euroroma, posso comprar quando eu não achar outra cor, que eu preciso fazer uma encomenda. Vou lá no Armarinho São José. Ah, tem
tal cor aí da Euroroma, eu compro. Ah, tem tal cor aí da Amazônia, eu compro. Mas para eu comprar um estoque, fazer bastante assim, eu não compro, tá? Então, fica aí a minha opinião sobre os barbantes. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E não esquece de deixar um comentário aí para mim. Qual marca desses barbantes que você nunca usou? E qual marca que você usa? E fala aí para mim se é boa. Tá bom? Então, gente, ó, beijos para todos, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.